Olá, sejam muito bem-vindos. Decidimos fazer uma pausa na interpretação dos rótulos alimentares porque consideramos que este tema é mais oportuno para o momento atual, tendo em conta que as pessoas passam mais tempo em casa e têm os frigoríficos mais cheios. É por isso muito importante saber como organizar corretamente os alimentos no nosso frigorífico. Porque saber armazenar corretamente os géneros alimentícios no frigorífico é uma tarefa bastante relevante a vários níveis. Relativamente à segurança alimentar, é muito importante para prevenir o desenvolvimento de micro-organismos patogénicos nos alimentos que, após ingeridos, podem causar danos na nossa saúde. Do ponto de vista ambiental, revela-se importante para impedir o desperdício alimentar e ainda evitar o impacto nas finanças pessoais, pois ao deitar alimentos para o lixo está igualmente a desperdiçar o dinheiro que investiu neles. Para se manterem seguros, alguns alimentos necessitam de ser conservados através da refrigeração, como é o caso dos alimentos frescos, como a carne, o peixe, os hortícolas, alimentos que foram confeccionados e não foram consumidos de imediato e alimentos prontos a comer, tais como as saladas e as sobremesas. A refrigeração correta dos alimentos, com uma temperatura inferior a 5 graus, ajuda a reduzir a atividade dos micro-organismos, retardando a degradação dos componentes dos alimentos e impedindo que as bactérias prejudiciais cresçam. No caso da congelação, a uma temperatura inferior a menos 18 graus, a água presente nos alimentos é transformada em gelo, deixando de estar disponível para o desenvolvimento dos micro-organismos. Mas é importante referir que as bactérias patogénicas podem crescer e multiplicar-se em alimentos incorretamente refrigerados. E se os alimentos não forem congelados em bom estado microbiológico, também não é a congelação que os vai salvar, porque neste processo a atividade dos micro-organismos apenas é inibida. Se eles estiverem previamente presentes nos alimentos, vão continuar lá. Como é que então podemos organizar os produtos no nosso frigorífico? Para começar a organizá-los devidamente, é importante perceber que o frigorífico não tem a mesma temperatura em todos os compartimentos. Portanto, salvo indicação em contrário, a prateleira superior é a que possui a temperatura mais alta e a inferior a mais baixa. Portanto, nas prateleiras superiores devem ficar armazenados os iogurtes, os queijos, as natas e os alimentos já confeccionados, estes últimos devidamente acondicionados em recipientes cobertos. A zona intermédia destina-se a produtos de charcutaria, saladas já preparadas, produtos de pastelaria e doces. Na prateleira inferior deve armazenar-se a carne e o peixe cruz e os produtos em descongelação. Estes devem estar devidamente acondicionados para que os líquidos resultantes do processo de descongelação não sejam derramados. Estes líquidos podem conter micro-organismos patogénicos e, deste modo, evita-se a contaminação dos outros produtos alimentares. Na gaveta inferior devem ser colocados os produtos hortícolas, as frutas e as leguminosas frescas. A porta do frigorífico tem uma temperatura superior e nesta devem colocar-se a manteiga, o leite, a água, os ovos e os produtos que mencionem refrigeração depois de abertos. Para além das indicações mencionadas anteriormente, é ainda relevante ter em conta que existem alimentos que não necessitam de ser conservados no frio. Pelo contrário, podem inclusive perder propriedades, são eles. A maior parte das frutas, o tomate, a batata, a cebola, o pão. Contudo, em caso de necessidade para aumentar o seu prazo de vida útil, pode congelar o pão e refrigerar as frutas. Existem ainda outros comportamentos importantes, como respeitar a data de validade dos produtos, ou seja, os alimentos com um prazo de validade superior devem ser arrumados atrás do que têm um prazo inferior, para estes serem consumidos em primeiro lugar. Também é importante que o equipamento não tenha produtos alimentares em excesso, para que o frio possa circular livremente entre os produtos e assim garantir a sua correta conservação. No caso do congelador, não existe uma regra específica de ordenamento, pois a temperatura é uniforme. No entanto, há boas práticas a ter em conta que passam por dividir os alimentos em porções exatas antes do congelamento para posteriormente descongelar apenas a quantidade que é necessária. Deve ainda acondicionar os alimentos em embalagens apropriadas, devidamente identificadas e com a data de congelação registada, para evitar que estes percam as suas propriedades por estarem demasiado tempo expostos ao frio. E porque eles não podem ficar no congelador para sempre? Dependendo das suas características, o seu tempo de vida em congelação será também diferente, como pode observar nesta tabela. Quando descongelar os alimentos, jamais os pode voltar a congelar, tem que os consumir.
Se quiser congelar hortícolas frescos, pode fazê-lo, mas antes deve fazer um processo que se denomina de branqueamento, que consiste numa rápida imersão do alimento em água fervente e de seguida passar por água fria antes da congelação. Isto permite inativar as enzimas que promovem a degradação dos vegetais e ajuda a manter a cor. Por último, mas de extrema importância, é essencial fazer uma correta higienização do frigorífico de forma regular para evitar a proliferação de micro-organismos e dos maus odores. No próximo programa vão ser abordadas regras importantes de higiene e segurança alimentar a ter no momento da preparação dos alimentos, de modo a prevenir a contaminação dos produtos alimentares. E por agora, uma vez que já sabem a influência que a organização dos alimentos no frigorífico tem na qualidade dos produtos e na nossa saúde, boa sorte com a reorganização do seu.